Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Receita Simples e hoje tem mais uma receita deliciosa que é pão de queijo de liquidificador. Então vai lá, confere como faz passo a passo esse pão de queijo. Além de lindo, é também bastante saboroso, tá? Não esqueça de deixar aquele like e até o próximo vídeo.